Olá, estamos no ar com mais um programa Saber Viver e hoje é com música. Nós temos a honra de estar presente aqui conosco a música e compositora Mirla Muniz, que é muito famosa em Brasília, já tocou fora do Brasil, no Brasil inteiro, sabe muito de música, é professora da Escola de Música. Nós estamos também com Jairo Mendonça, que também é músico, é professor e também é diretor do Sindicato dos professores aqui em Brasília. E nós temos também a Mônica, que vai estar aqui conosco, colaborando aqui, para estar apresentando esses dois músicos aqui junto conosco, né? E nós vamos logo começar com o que está todo mundo esperando em casa, que é música, né? Mas antes eu vou ouvir um pouquinho, né, o que tem a dizer a Mirla. Mirla, vamos lá, dá um recadinho aí. Ai, bom demais estar com vocês. Obrigada pela companhia. A todos os professores, meu beijo enorme, meu carinho, obrigada por estar aqui hoje. Todo mundo se cuidando aí de casa, né, Mirla? Nós também temos o Jairo. Olá, pessoal, boa noite. É um prazer participar desse momento aqui, que a gente espera que seja bom para nós, que vamos interagir aqui. E para vocês também que estão nos acompanhando. Boa noite. E Mônica, que está em pé ali em casa, todo mundo em casa. Mônica, tudo bem? Tudo bem? Boa noite. Boa noite, Mirla. Encantadora. Boa noite, Jairinho. Nossa linda aí da categoria. Boa noite, minha categoria amada. Hoje tivemos um dia tão complicado, tão difícil. As emoções assim, afloradas por conta de todas essas decisões que as autoridades têm tentado tomar aí, e a gente prevalecendo o nosso direito ao trabalho, direito à renda, e o sindicato sempre atuante, né, chegando lá junto para poder fazer valer a nossa voz e os nossos interesses. Mas agora a gente vai ter um momento de descontração e de muita harmonia com esses músicos maravilhosos da categoria. Então, daqui a pouco eu vou falar como que você também pode fazer para poder colocar a sua arte aqui para a categoria assistir. E quem está assistindo a gente aí, compartilha, curta, chama a galera aí para poder passar esse momento gostoso da gente, porque a gente merece. São muitas emoções nesse período de confinamento. Jairo, antes de você vai dar um recadinho também enquanto diretor já já, mas eu queria que você já tocasse logo uma música para nós aí que é do Roberto Carlos, né, que cita É Preciso Saber Viver. Então vamos lá, né? Essa é a temática do nosso programa, é o esforço de aproximar as pessoas, principalmente com as categorias, os professores. Espera a minha vida, seja feita do novo, pode até ficar maluco, como eu acredito. Me bem fora da minha toda pedra do caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinho você pode se aranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Quem
Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra do caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinho você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você deve escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Saber viver. Legal aí, Jairo. Brigadão. Ó. Essa categoria tem muito talento, né? E esse aqui é o primeiro programa e a gente vai estar sempre mostrando mais outros talentos. Não é isso, Mônica? Exatamente. Você é artista da categoria. Não fica aí escondidinho, não. Venha mostrar seu talento para a categoria, mande um e-mail lá no nosso card, tem um endereço que você mande lá a sua potência, seu talento para apresentar aqui para a gente, porque toda quarta-feira o Simpro vai estar fazendo essa programação de viver bem em casa, porque, Paulo, quando a gente fala de viver bem, não tem como deixar a música de fora, né, não? E como você disse, essa categoria tem gente de muito talento. Eu estou acompanhando aqui a reação das pessoas no, nas redes sociais. E olha, Jairinho e Mirla, como vocês são queridos e tem muitos aplausos aqui para você. Eu queria dizer para a galera que está assistindo, pode aplaudir, gente, eles estão escutando. Porque calor humano e amor ultrapassa todos os obstáculos. Então, a Letícia está mandando um beijo para todo mundo aqui. Letícia, nossa querida, maravilhosa. A galera tá pedindo mais música. Então, Paulo, vamos deixar com eles, né? Vamos deixar a Mirla, né, Mirla? Nessa rede maravilhosa, essa casa maravilhosa, sorriso maravilhoso e essa sua voz maravilhosa. Com você, Mirla. Nordestino antes de tudo forte, Paulo Miranda. Se entrega, Curisco, eu não me entrego, não. Se entrega, Curisco, eu não me entrego, não. Eu não sou passarinho pra viver lá na prisão. Só me entrego na morte com parabelo na mão. Pelam, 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 pelam. Seu nome é Vivo Lindo, apelido é Lampião. Pelam, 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 pelam. Seu nome é Vivo Lindo, apelido é Lampião. É assim que o sapo canta na lagoa, sua toada improvisada em 10 pés. É assim que o sapo canta na lagoa, sua toada improvisada em 10 pés. Te amo. Pagasse, paguei, me diz quanto foi, foi 500 réis. Mas te amo, foi, fosse, fui. Comprasse, comprei, pagasse, paguei, me diz quanto foi, foi 500 réis. É tão gostoso morar lá na roça, numa paiosa perto da beira do rio. Quando a chuva cai, o sapo fica contente, que até alegra a gente com seu desafio. Quando a chuva cai, o sapo fica contente, que até alegra a gente com seu desafio. Mas te amo, oi, pôs e fui. Comprasse, comprei, pagasse, paguei, me diz quanto foi, foi 500 réis. Mas te amo, oi, pôs e fui. Comprasse, comprei, pagasse, paguei, me diz quanto foi, foi 500 réis. O Zé do Brejo, quando se casaria, ele me convidaria, no pavilhão marcaria. Marcaria em uma quadrilha ritmada, fui até de madrugada, todo mundo com seu paria. O Zé do Brejo, quando se casaria, ele me convidaria, no pavilhão marcaria.
marcaria e uma quadrilha ritmada. Fui até de madrugada, todo mundo com seu paria. Alavantinho, Xande, Gama, na raia. Cantei coco pra valer, todo mundo com seu paria. Alavantinho, Xande, Gama, na raia. Cantei coco pra valer, todo mundo com seu paria. Me perguntaram por que é que eu canto assim. Eu então lhe respondi que a minha língua não varia. Esse negócio de dizer alavantu, Xande, Dama, na raia. Posso me atrapalhar? Pegou pra valer todo mundo com seu paria. Alavante e uxa de dama na... Coronel Antônio da sua filha Juliana. Ele não quis sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro, com o Veneno Nunes pra tocar. Ô lerê, ô lá, faltou pouco pra virar. Coronel Antônio Bento, no dia do casamento da sua filha Juliana, ele não quis sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro, convidou o Veneno Nunes pra tocar. Ô lerê, ô lará, nesse pra virar. E todo mundo que mora por ali, nesse dia não pôde resistir. Quando ouvia o toque do piano, rebolava e saía requebrando. Até Zé Macaxeira, que era o noivo, dançou a noite inteira sem parar. Que é costume de todos que se casam, fica doido pra festa se acabar. Ô lerê, ô lará, mas hoje não acaba não com Paulo Miranda. Nesse dia bodocó, falta pouco pra virar. Ô lerê, ô lará, nesse dia bodocó, falta pouco pra virar. Ô lerê, ô lará, nesse dia bodocó, falta pouco pra virar. Ahá! Mônica, eu achei que você fosse dançar, tava torcendo aqui para você dançar aí. Como que você conseguiu ficar quieto, poder entrar aí, no... a gente dar um... fechar em você dançando? É, Jairo também, você ficou com a língua coçando, né? Quase entrou junto com... pode entrar aí, vocês dois aí. Aí, ó, que lindo lá. Ó. Fecha aí na Mirla, galera. A Mirla dançando. E quem tá em casa também, né? Né, Mônica? Não, o pessoal aqui tá demonstrando muita felicidade, tá muito encantados com a Mila. Essa limpeza toda em pessoa, minha Ceilândia nordestina deve estar empolvorosa agora. Então a nossa categoria tá se divertindo muito aqui com a gente, com esses dois talentosíssimos. E lembrando que você tem que compartilhar, você tem que curtir, você tem que chamar as pessoas. Aquela professora que você trabalhou lá em 1998, tá com saudade, lembrou dela, dessa música que Mila cantou? Então chama ela para assistir aqui com a gente, porque a gente tem que estar juntinho, gente. É juntinho, cantando, harmonizando, que a gente vai ter força para poder fazer a luta dos nossos direitos, do nosso trabalho, da nossa renda, da nossa vida. Né? Então vamos lá, compartilha, não fica aí não, só batendo palma não. Chama mais a galera pra cá. Mila, tem muitas demonstrações de carinho aqui pra você. O Paulo Miranda diz que você é encantadora. Jairinho, a galera tá te mandando muito beijinho aqui. E vocês são queridíssimos. Jair. Bacana. É exatamente essa ideia, né, Mônica? Paulo, Mila, a gente promover essa interação. Nós estamos num momento muito complicado, né, muito delicado da vida de todo brasileiro. Né? E eu queria, inclusive, deixar um recado. É, viu, Mila? Você me inspirou aí com essa sua nordestinidade, essa sua brasilidade toda, essa energia. Tudo mundo é energia, né? Energia é vida, é energia, interação, convivência, né? E as pessoas são... né, são motivados pela energia boa do mundo. Então você me inspirou a dizer a deixar um recado aqui para a população de Brasília, que está nos assistindo, os nossos professores e professoras, orientadores educacionais também, o pessoal da nossa categoria, os educadores, os pais, as mães, né, educadores das suas famílias, dos seus lares,
porque não é tempo ainda de relaxarmos a questão do distanciamento social. Né? Então eu vou utilizar aqui um cordel escrito pelo meu amigo Ivan Matos, que é um poeta cordelista, para deixar esse recado para vocês agora. Ele disse assim: Olá, pessoal, os hipertensos, diabéticos e asmáticos são todos mais problemáticos por esses tempos pandêmicos. Esse vírus no sistêmico hospedeiro pulmonar provoca falta de ar e outras enfermidades. Veloz na letalidade, não hesita em afetar. Os mais velhos são passíveis, mas os mais jovens também são. Vírus não faz distinção, somos todos suscetíveis. Aos seus males são terríveis, que podem levar à morte. Ninguém sabe qual a sorte que lhes reserva o destino. Para evitar desatino, fique em casa, se comporte. Lave as mãos, higienize tudo aquilo que tocares. O vírus vem pelos ares. Usa de todo expediente. Com os outros se humanize, evite aglomeração. Lave com água e sabão, álcool ou hipoclorito. Use máscara. Ouça o grito. Fique em casa, meu irmão. Se puder não ir, não vá. Só saia se é essencial. Isolamento social vamos muito praticar. Alguns têm de trabalhar no limite suportável. Isso é inevitável. Rogamos Deus que bem cuide dos profissionais da saúde, exemplo mais vulnerável. Mas também outros o são, balconistas, vendedores, bancários, entregadores, ofícios de profissão. A ele damos as mãos no gesto mais verdadeiro, aos seus irmãos caminhoneiros, homens de força e coragem, Deus é a guia na viagem dos caminhos brasileiros. Dos que não podem parar, pedimos em oração que Deus lhe dê proteção, força, fé e muita calma. Para todos batemos palma, para os demais o fogo é brasa, o vírus voa sem asa. Inculquem na consciência, escute a voz da ciência, se previna, fiquem em casa. Mônica, qual o seu recado aí para a gente poder entrar de... Olha, oi? Yuri lá de Sobradinho tá mandando um beijo para todo mundo, tá lá emocionado, Jarinho, olha aqui, tocou mesmo os nossos corações. Tem muita gente aqui elogiando a sensibilidade do sindicato de trazer, né, esse momento tão aconchegante e gostoso para a categoria, para falar de nós, mas para falar de nós por dentro da música e da poesia, né, para poder chegar na alma e do coração. Muita gente aqui mandando beijo, elogiando a iniciativa e dando parabéns para vocês, para os cantores, para nós também, Paulinho, a galera que está gostando aqui da nossa interação, da TV Comunitária, nossa parceira. Então, assim, ó, muitos aplausos, viu, gente? E queria só lembrar para vocês aqui que a rede de solidariedade, de levar amor e de levar música e felicidade para as pessoas, também ela está inserida numa solidariedade material. Muitas instituições estão arrecadando mantimentos para poder ajudar as famílias que estão passando por um período ainda mais difícil nesse momento de pandemia. E o Sindicato dos Professores tem atuado junto dessas instituições. Então, aqui eu vou lembrar para vocês da campanha de solidariedade, da rede de solidariedade, que faz uma coleta dos mantimentos, que o ponto central de coleta é no Guará. As escolas estão muito inseridas nessa campanha de solidariedade. Então, essas professoras, a comunidade, conseguiu arrecadar mantimentos para as famílias carentes e já fizeram a entrega. E nas nossas redes sociais, a gente está também fazendo a divulgação dessas campanhas para você poder participar e para você poder contribuir. Então, parabéns às escolas, aos professores e à comunidade escolar engajada em ajudar os outros. Então, aqui, durante todo esse período, a gente vai estar aqui divulgando essa iniciativa maravilhosa. Então, parabéns para a Rede Solidariedade. Gente, é para brilhar, não para morrer de fome. E assim, ajudando um ao outro, que a gente vai fazer a luta e a defesa pela nossa vida.
Mônica, lá no site do Simpro, www.simpro.org.br, tem tudo lá, todas essas dicas de como participar e colaborar com essa rede de solidariedade. Bem, Mirla, cadê você, Mirla? De novo, vamos lá. Toca mais uma aí. O povo em casa quer ver música. Passa tudo aí da sala, vamos Convidei a comadre Sebastiana pra dançar e passar na Paraíba. Ela veio com a dança diferente, pulava que só uma guariba. Ela veio com a dança diferente, pulava que só uma guariba. Y gritava Simbora, professores do Simpro. Eu convidei a comadre Sebastiana pra dançar e xaxá. E pulava que só uma guariba. Ela veio com uma dança diferente. E pulava que só uma guariba. E gritava Y gritava dó, ré, mi, fá, si. Cadeira e dançando fora do compasso. Segurei Sebastiana pelo braço. Tô na gafieira, Sebastiana não deu mais fracasso. Lá gritava Professores, Eu convidei a comadre Sebastiana pra dançar e xaxá na Paraíba. Ela veio com uma dança diferente, pulava que só uma guariba. Ela veio com uma dança diferente e pulava que só uma guariba. Vocês, A-E-I-U-Y, gritava A-E-I-O-U-Y, gritava A-E-I-O-U. Y gritava dó, ré, mi, fá, sol na escola de música. Muito lindo aí, mas é importante ouvir você também, Mirla. Falar alguma coisa aí para nós aí, para quem está em casa. Todo mundo quer ouvir você também, né? Um pouquinho. Eu vim desde menino, desde muito pequenino, cumprindo para ser guerreiro. Nem feliz, eu não invejo dinheiro, nem de sono. Eu nasci para ser vaqueiro, sou mais feliz brasileiro. Eu não invejo dinheiro, só olhado, meu amor. Eu sou isso, eu sou amor, eu sou cultura, eu sou educação, eu sou liberdade. Legal. Eita, nós tivemos um probleminha com o Jair, saiu. Colocar os óculos aqui para dar uma olhada aqui nas várias mensagens que a gente está recebendo. A Guia Ribeiro manda um abraço bem carinhoso pro Jairo. E as pessoas estão se confraternizando entre elas aqui, que bacana, né? As pessoas estão se reencontrando aqui nos comentários e curtindo essa música deliciosa de Mila e a poesia maravilhosa que ela faz. A Letícia está colocando lá nos comentários todos os caminhos que você faz, artista da categoria, para poder fazer a sua apresentação aqui na nossa quarta cantante, na nossa quarta do Bem Viver em Casa com Música. O Sindicato dos Professores, que tem sempre acompanhado há 41 anos o Distrito Federal e seus momentos históricos, está coladinho com você nesse momento de isolamento social. Segunda-feira, o sindicato tem a proposta de levar a debate sobre mente, sobre coração e sobre bem-estar. E na terça-feira tem um debate de conjuntura política para poder atualizar a nossa categoria, para a gente poder ter bases para o nosso enfrentamento político. E na quarta-feira, toda quarta-feira, tem nossa festa aqui com esses cantores e artistas maravilhosos. Então a Letícia está dizendo lá para vocês nos comentários como é que você faz para poder
ser o próximo artista aqui do nosso momento. E lembrando também que tem uma campanha de solidariedade muito bacana no Uniego. Uniegro é uma campanha de doação de cestas básicas que você pode ajudar também. Então, lá nas nossas redes, no site do Sindicato de Professores, tem todos os canais de como você pode fazer com que a Uniegro consiga ajudar mais e mais famílias nessa quarentena. Bem, nós estamos esperando o Jairo entrar de novo. Acabei de mandar um link aí para ele retornar, porque aí é um problema de internet, né, no Brasil, que é a banda larga que a gente aluga, 4G, nunca chega em 4G realmente, 4G Plus, nunca chega em 4G Plus. Então é um problema sério essa nossa internet, que é uma carroça. Mirla, vamos você de novo? Enquanto o Jairo volta, vamos ouvir você de novo. Vamos lá, embala uma aí, embala uma embolada. Embora nesse baile da casa da Gabriela, vem pra cá pra minha casa. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela, nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela, nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. O sujeito ia chegando, tirava logo o sapato, se tivesse de botina, sola grossa, bico chato, entrava pra dançar no baile de Gabriela, tirando meio sapato e calçando um par de chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela, nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela, nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. O baile tava animado, só quebra naquela base, não sei. Gostinha e ela, todos convidados ria, gostando da base dela. Jogaram no salão, tá bem machucada. O baile de Gabriela, acabou com chinelada. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela. Você, fui na base da chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela. Nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. O sujeito ia chegando, tirava logo o sapato. Se tivesse de botina, cola calça, bico chato. Entrava pra dançar no baile de Gabriela, tirando o meu sapato e calçando pra de chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela. Foi na base da chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela. Nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela. Nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. Eu fui dançar um baile na casa da Gabriela. Nunca vi coisa tão boa, fui na base da chinela. Uau! Estamos de volta aí com o Jairo. Jairo, cadê você? Tá, a câmera está na vertical. Agora sim, na horizontal. Deu uma caidinha aí na sua banda, na sua internet, pois mas é, temos a honra de você estar aqui de volta. Pois é, tem essas coisas, né? É. Tá tudo muito novo pra gente, né? Bem, Jairo, então, você deu aquele seu recado aí, né? Vamos mais uma música com você? Sei que você é autoral, tem um compositor aí, segundo a Rosilene, o Gama, que tem o privilégio de estar te ouvindo sempre, mas agora é Brasília todinha, porque a gente está no Canal 12 aqui na TV Comunitária, estamos na rede social do Simpre e na rede social também aqui da TV. Então, tem aí muita gente acompanhando. Dá o seu serviço, como te encontrar para fazer um show. Então, bacana, né? Eu vou... de fato, né, tem um trabalho autoral, tem um canal no YouTube, Jair Mendonça Oficial, lá tem o meu CD, inclusive, quando fui gravar o CD, inclusive pelo maestro Marcos Farias, né, eu tive a honra de fazer aula de canto com a Mila Luiz, a professora que está nos agraciando aí, né, umas aulas preparatórias de técnica vocal, né, essa figura maravilhosa, né, que além de cantora, de uma grande artista, é também uma pesquisadora na área da música, né? Então, eu vou cantar uma canção aqui, chamada Meninos, que tem uma mensagem bucólica, né? Fala também para o público infantil, mas, de certa forma, para aquela criança, né, que está hospedada dentro de cada um de nós, adultos também. Corro pro campo, no campo tem flores, as flores têm mel, mas a notinha, estrelas no céu, no céu, no céu, no céu da boca da onça é escuro, não cometa, não cometa, não cometa flor, pimenta malaguita não é pimentão.
Vou pro campo acampar no mato. No mato tem pato, pato, carrapato, canto de cachoeira. Dentro d'água, pedrinhas redondas. Quem não sabe nadar, não caia nessa onda. Que a cachoeira é funda e afunda. Não sou Tana Jura, mas eu crio asas. Com os vagalumes eu quero voar, voar, voar. O céu estrelado hoje é minha casa. Fica mais bonita quando tem voar, voar, voar. Quero acordar com os passarinhos, cantar uma canção com sabiá. Dizem que verrugas são estrelas, que a gente aponta, que a gente aponta antes de dormir. Eu tenho contado, mas não tem nascido. Isso é história de nariz comprido. Deixe de mentir, mentir, mentir. Os sete anões pequeninos, sete corações de ouro, que a alma leve, leve, leve. São folhas e flores ao vento, o sorriso e o sentimento, a branca de neve, neve, neve. Não sou Tana Jura, mas eu crio asas. Com os vagalumes eu quero voar, voar. O céu estrelado hoje é minha casa. Fica mais bonita quando tem voar, voar, voar. Queremos acordar com os passarinhos, cantar uma canção com sabiá. Queremos, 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 queremos acordar com os passarinhos, cantar uma canção com sabiá. Linda, hein? Parabéns. Né, Mônica? Bater, é, a galera pode bater palma lá, porque eu sei que emocionou. Eu já falei, eles escutam aqui, porque amor não ultrapassa barreiras, né, não, Jairinho? Olha, a Vanessa está dizendo que está com saudade de todos nós. Então, olha só, Vanessa, oportunidade bacana da gente ficar juntinho e matar um pouco essa saudade. A gente coloca lá no grupo da escola, para a galera que vocês estão aí morrendo de saudade dos colegas, da galera lá da sala dos professores. Põe lá no grupo para todo mundo se encontrar aqui. Nesse barzinho gostoso virtual que o sindicato está proporcionando aqui para gente. E também muita gente dizendo que está com saudade. E a Flávia Maria manda um beijo para todo mundo do sindicato. Beijo para você também, sua linda. Se cuida, fica em casa. Tá? Nós precisamos muito de você. E aí, você tem que compartilhar e curtir e chamar o pessoal para vir para cá. Para as pessoas saberem que a gente está aqui juntinho falando de nós, discutindo nossos assuntos e pensando como que encontrar uma forma da gente poder ficar junto nesse momento de isolamento. Tem a Mívia Muniz aqui falando assim: minha irmã é linda, te amo, né, Mirla? É mesmo. Tem um Monteiro aqui, ó, que falou assim, ó, no frio do Paraná estamos curtindo aqui, parabéns. Então não é só Brasília que está vendo vocês não, viu? Lá, é, lá. Olha só, gente, atravessando aí as fronteiras, olha onde o amor alcança, hein? Música boa, né? É Mirla e Jairo. Tinha música que, boa. Tinha que muito botar mais... esse momento, porque esse período, essa situação muito nova que a população do Brasil está vivendo, das necessidades de ficar muito em casa, e aí
alguns problemas sociais assim costumam a ficar muito evidente nesse período de isolamento, como, por exemplo, a violência doméstica. Então, nós precisamos estar juntos para a gente fazer uma corrente de solidariedade, inclusive nas dores, porque como a gente percebe que a vida de um depende da vida do outro, a dor de um também é a dor de todos, e a violência doméstica é um problema social. Então, a gente precisa também ter solidariedade, porque as famílias estão muito juntinhas, muito aglomeradas, nos seus espaços, às vezes muito restritos, e a gente precisa cuidar também da saúde mental e emocional das nossas crianças, dos nossos idosos, das nossas mulheres. Então, o sindicato também convida você a ser solidário na dor das famílias e poder fazer as denúncias e engajar nessa rede de solidariedade de paz dentro dos lares nesse período de confinamento. Ela tocar mais uma aí? Alegrar os corações em casa das pessoas. Então, Mirla, fala um pouquinho... Fala um pouquinho do seu trabalho, fala um pouquinho da sua trajetória musical aí, para o pessoal que já te conhece, mas também que está tendo prazer de conhecer agora, né? Que isso também possa ser um canal de divulgação para a sua arte, né? A sua alegria, a sua música, isso que você faz tão bem, como professora, como musicista, como cantora, como operadora da música, né? Eu acho que nós que somos professores músicos, nós ensinamos basicamente o amor, né? Então, eu me considero professora de amor, né? Eu passo para os meus alunos essa coisa do amor, da música, da canção, né? E aí, quando eu canto, eu sinto isso. Quando eu canto, por exemplo... Morena bela, eu é... Morena, eu serei o seu amor. Jackson do Pandeiro, Luiz Gonzaga, né, Lupicínio Rodrigues, quando canta Felicidade. Homens e mulheres maravilhosos e felizes no mundo, né, a fazerem a diferença. É isso que é a nossa missão como professor, ensinar a ser gente, a amar. E é isso que é a minha missão, e eu me considero feliz por isso. Dá o seu serviço, onde encontrar... Você para show, para aulas. Canal, Mirla Muniz, @RubiaRuta. Eu queria que vocês se inscrevessem no meu canal. A gente poderia estar sempre pertinho, né? E tá filmando. E tenho também vários. Tenho 6 CDs, tenho 2 DVDs, né? Lançados em Brasília e no exterior, pelo FAC. E sou professora de canto popular da Escola de Música de Brasília, com muita honra. Né? E é isso. Eu... Falar para vocês de como fazer a cabeça. Olha só como é que Jackson do Pandeiro faz a cabeça. Sou cabeça feita, não jogo conversa fora. Não serve, vou-me embora. Sou cabeça feita, não jogo conversa fora. Não serve, vou-me embora. Eu sou um sambista nato, não aprendi na escola. Conheço o bom violeiro pela puxada da viola. Ei, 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 viola, ei, viola, ei, ei, viola. Eu já disse pra você, malandro, você não me rola. Eu canto forró e samba, cheio de remandiola. Olha que fica na sua, que eu vou de pandeiro e viola. Ei, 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 viola, ei, viola, ei, ei, viola, ei, viola. Sou cabeça feita, não jogo conversa fora. Se o papo é legal, com simples eu fico. Se não serve, vou-me embora. Não jogo conversa fora. Se o papo é legal, eu fico. Se não serve, vou-me embora.
Vai não, fica aí, lindinha. Sem você, a gente vai ficar triste. E que bom que você tá aqui com o Simpro, hein? O Simpro hoje... Que bom que você tá aqui com a gente, que bom que você tá com o Simpro. Parabéns pra Escola de Música. Hoje nós tivemos um dia bem conturbado, né? Os professores e as professoras, os orientadores e orientadoras. Desde de manhã, o sindicato dos professores lá, colocando juízo na cabeça das nossas autoridades, revendo as medidas atrapalhadas de não proteção à vida, ao trabalho e à renda. De tarde também o sindicato dos professores estava lá, junto da Câmara dos Deputados, fazendo voz, ecoando a necessidade de proteção dos trabalhadores e dos estudantes. E agora de noite o sindicato dos professores está aqui cantando com você, trazendo harmonia, trazendo amor e trazendo música com essas duas pessoas generosíssimas que estão aqui apresentando o trabalho pra gente. E o Simpro tem a programação de viver bem em casa. Viver bem em casa na segunda-feira com a mente e o coração. Viver bem em casa na terça-feira com a política e a conjuntura pra gente fortalecer nossas ideias. E viver em casa na quarta-feira bem com música. Se você é artista da categoria, vem apresentar aqui com a gente. Isso aí, Jairo, com você a bola de novo. Dinheiro pouco eu tenho é muito e sou feliz assim. Queria outra vida simples se eu pudesse tê-la. Na cidade grande a vida é como uma centelha que sai da usina. No meu rancho uma cortina despenca da telha. Enquanto a humanidade segue correndo a miúde, eu nado e ainda mato açude nas águas do açude. Não sou escravo da internet pra fazer amigo e falar de amores. No meu rancho ao vivo a cor e se escuta o que eu digo. Eu fiz o MSN dela no Cruzeiro. As iniciais do meu nome, o meu nome inteiro. Só eu tenho a senha secreta escrita na cancela. É lá que tá escrito assim, meu nome morre de tracinho, no tanque da letra do nome dela. Eu fiz o MSN dela no Cruzeiro. As iniciais do meu nome, o meu nome inteiro. Só eu tenho a senha secreta escrita na cancela. É lá que tá escrito assim, meu nome um monte de tracinho, do tanto da letra do nome dela. Sou 100% mais ou menos no meio da crise. Da vida só quero a reprise se for junto dela. E quando a bolsa de valores quebra na emenda, minha mente se mexe. O meu rancho vale cash sem placa de venda. Enquanto a humanidade segue, corre uma miúde. Eu corro em busca da saúde do nosso planeta. Se a vida é tão pequena, por que não viver lá no melhor papel? Do meu rancho eu vejo o céu beijando as estrelas. Eu fiz o MSN dela no Cruzeiro. As iniciais do meu nome, o seu nome inteiro. Só eu tenho a senha secreta escrita na cancela. É lá que tá escrito assim, meu nome um monte de tracinho, do tanque das letras do nome dela. Eu fiz o MSN
As iniciais do seu nome, o meu nome inteiro. Só eu tenho a senha secreta escrita na cancela. Ela que tá escrito assim: meu nome, o golpe de tracinho do cantinho da letra do nome dela. Eita! Isso aí é... Que lindo! É o MSN. Deixa eu só divulgar mais uma rede de solidariedade aqui, porque aqui na Ceilândia Norte, a Associação de Moradores de Ceilândia Norte também está arrecadando mandimentos para poder, nessa rede de solidariedade, ajudar as famílias. O telefone, se você quiser anotar para ajudar, aqui na Ceilândia Norte o telefone é 81-82-0782. A rede de solidariedade aqui da Ceilândia Norte, arrecadando mantimentos para poder dividir aí amor e sustento para as famílias necessitadas. E se você é uma família que está passando por essa situação, pode entrar em contato com todas essas redes que eu divulguei aqui para você poder receber esse calor humano e esse amor dessas redes de solidariedade que tem o Sindicato dos Professores como parceiro. Mirla, eu tô vendo duas Mirlas aí, uma atrás de você, duas Mirlas lindas, né? Falhou aqui, Mirla, um pouquinho, desculpa. Mas a gente vai melhorando, né? Tá lindas. E o que você tem mais para nós aí, Mirla? Eu tenho uma gama gêmea. Gêmea é um estilo de música do Ceará. Gemedeira. Eu queria chamar vocês para cantar junto comigo essa gemedeira. Não é de... Ai, ui, ui. É só gemer. Gemer num toque de amor, sei que não é proibido. Ai, ai, o rapaz, a mulher e o marido. Ai, ai, ui, ui, que atire a primeira pedra. Ai, ai, ui, ui, quem nunca deu um gemido? Gemido do ser querido, quem geme assim agradece. E é num amor que se geme, gemido que não se esquece. Ai, ai, ui, ai, ai, ui, ui, que a humanidade cresce. Homem que eu conheci, ai, ai, ui, ui, juntamente de mamãe, que na mocidade eu vi. Vocês! Ai, ai, ui, ui, no gênero dos dois. Ai, ai, ui, olhe eu cantando aqui. Ai, em forma de poesia, vocês. Ai, ai, ui, ui, não é um gemido triste, é gemido de alegria. Ai, ai, ui, ui, sentindo a vida e amando. Ai, ai, ui, ui, sentindo a vida e amando.
pão de cada dia. Ai, ai, ui, ui. Ah, como é bom gemer. Muito bom, mas eu queria colocar aqui um protesto. Essa rede de internet no Brasil, Mirla, você é maravilhosa, o seu som, a sua voz, sua imagem, mas a sua banda larga está travando muito, isso prejudica um pouco aqui a nossa transmissão, prejudica a Mirla, e é bom que a gente coloque essa questão da internet no Brasil, monopolizada por 4 empresas apenas, né? E é uma comunicação que não está em nosso poder. Nossa estrutura de comunicação hoje pertence a Carlos Slim, que é NET, Claro, e dono da Embratel também. Quer dizer, o cara é dono da Embratel, da NET e da Claro, e que nos fornece internet, né? Muito chato isso. E tem a Oi, tem a TIM, e que são empresas que também prestam péssimo serviço ao Brasil. Você sabe que NET... Mas você sabe, tá me ouvindo? Que na Europa a internet é pior ainda. Eu fui fazer um show em Gênova, fui representar o Brasil. E aí no hotel, eu passava o secador no cabelo e a energia do hotel inteiro caía, entendeu? A energia lá e a internet é super lenta e é super ruim também. Então, não sei se é só o Brasil que é assim, viu? Pois é. Ô, gente... Deixa eu contar uma coisa interessante aqui para vocês. Não só os professores estão assistindo a gente, Jairinho. A Carreira Assistência também está fazendo presença aqui na nossa live. Então, um beijo especial para as nossas merendeiras, serviços gerais. Vocês estão aqui marcando presença. Padinha, sua linda. Estou vendo você aqui. Muito bem. Fico feliz. E olha, a gente está alcançando aí os corações das carreiras de educação do Distrito Federal, não só os professores que estão aqui, não. Que bom, né, Mônica? Que então, bom, né, Jairo? Então vamos fazer uma homenagem especial à carreira da assistência à educação, né? Porque nós temos essa concepção de educação integral, isso que a Mila falou, o palco, ela educa, né, professora de amor, ou seja, os ambientes educativos... Eles estão em todos os lugares, né? E na escola, desde a pessoa que atende na portaria, a que prepara o lanche com carinho, né? Que cuida da limpeza, que cuida da documentação da escola, professor que está no chão da sala de aula, enfim, quem está na direção, nas equipes de atendimento, né? A escola ela é algo muito complexo, muito completo. Então, eu queria dedicar essa canção, Mônica, ao pessoal da Carreira Assistência, que tá aqui presente conosco, né? Oxa, la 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 la. Oxa, la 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 la. Oxa, la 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 la. Coisa boa namorar, se a veste não. Que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste não, a lagarta rasteja até o dia em que cria asa. Se a veste não, que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a veste não, amanhã ela para na porta da sua casa. Se a veste não, toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Laiá, se a veste não, observe quem vai subindo a ladeira. Seja a princesa ou seja a lavadeira.
Pra ir mais alto, vai ter que suar. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. Coisa boa é namorar, travesti não. Segura o hino. Amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se a veste a lagarta seja até o dia criança. Se a veste que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se a veste amanhã é da para na porta da sua casa. Se a veste toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem pressa, segue seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Maia, se a vestiã, observe quem vai subindo a ladeira. Seja a princesa, seja a ladeira. Pra ir mais alto vai ter que suar. Xalalalala. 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 Coisa boa é namorar, se a veste não. Se a veste não, hein? Não tenha pressa, tenha calma. Vamos esperar, vamos aguardar. Vai passar. Pena que não tem ninguém para dançar aqui comigo, Jair. Chamei meu filho, mas ele não quis aparecer. Alguém aí dos comentários? Ó, quer dançar comigo? Delícia de som, Jairinho. O pessoal tá perguntando por que eu tô tomando chá verde. Mas é detox aqui, sim, pra gente se embriaga, é de força pra lutar. E aqui muita gente se manifestando, todo mundo adorou aqui essa música, viu, Jairinho? Todo mundo emocionado aqui. Como a galera gosta de namorada, não? Mas teve gente que perguntou se você não ia cantar. Você vai cantar uma também? Como vai ser? A gente prepara para a próxima, porque toda quarta-feira a gente vai ter aqui Bem Viver com música do Simpro. Então a caixinha tá nervosa. Então a gente pode preparar isso para o futuro, porque mais artistas da categoria vão passar por esse palco aqui nas quartas-feiras. E você que está acompanhando a gente aí, divulga, gente. Porque, olha só que injustiça. Paulo, já pensou a gente aqui num momento tão gostoso de categoria e alguém, de repente, não está sabendo da live, está lá em casa chateado, solitário. Porque tem isso no confinamento também. Tem essa coisa de você se sentir sozinho, não tá em contato com as pessoas, sua rotina mudou. Então, é também, faz parte das estratégias inteligentes de amor nesse momento, é a gente estar nesses espaços virtuais. Então a gente pode superar aí a live da Marília Mendonça, por exemplo. Divulgue aí, gente. Ah, Mônica, por enquanto, né, você não está animada a dar uma palhinha, mas daqui a pouco o Jair te acompanha aí, a Mirla te acompanha e você solta uma palhinha até o final do programa, né? Então, dependendo do efeito desse chá verde aí, né? Olha! Mirla, o que mais você tem para nós aí, Mirla? A tela é sua. Olha só, Luiz Gonzaga, se tivesse contado em algum tempo com Luiz Bizet, da Carmen de Bizet, ele teria feito uma composição mais ou menos assim. Vamos ver. Pelo
só pensa em namorar. Ela só quer, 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 só pensa em namorar. Só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só de manhã cedo já tá pintada, só vive suspirando, sonhando acordada. O pai leva a doutora, a filha adoentada. Não come, não estuda, não dorme, não quer nada. Mas o doutor nem examina. Ordina que o mal é da idade, que pra medicina. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 Ora, doutor. Manda caru quando fulora na seca. O sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem cintado. Não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já tá pintada, só vive suspirando, sonhando acordada. O pai leva o doutor, a filha adoentada. Não come, não estuda, não dorme, não quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Paulo só quer, só pensa em namorar. Claro, né? Ainda mais nesse confinamento, né? Em casa, não tem o que fazer, né? Melhor coisa. Nos intervalos do meu sindicalismo, do meu trabalho que eu amo, eu só quero namorar. Tá certo, Mônica. E você, Jair, também? Aliás, tá rolando um memezinho na internet que o confinamento inverteu a situação, né? Os casados estão namorando mais do que os solteiros agora. Ai, quem tá solteiro, liga aqui, que tá difícil o negócio. Tá difícil. Não faço, não. Lá no meu prédio de Águas Claras, eu ouço cada grito lá de mulher, de homem, lá das janelas. Deve ser por isso, isolamento demais, né? E aí, Jair? O que é que tem aí? Bom, a Mila me inspirou aqui. Nós somos nordestinos, né? Eu e ela somos... eu sou, não sou exatamente nacional nordeste, mas sou de nordestino, né? De maranhense, minha mãe é de São Luís, meu pai é do Piauí. Então, todas as minhas raízes, né? As minhas origens, inclusive as memórias musicais, né? Então, vamos por aí, né? Não sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim. De amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de bonito, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira.
O amor deixa marcas que não dá pra pagar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça feita, coração na mão. Desejo pegando fogo. E sem saber direito a hora e o que fazer, eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Ai, se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. De uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. E o meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar, de uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. E o teu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça feita, coração na mão. Desejo pegando fogo. E sem saber direito a hora e o que fazer, eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Ai, se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. De uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. E o meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. De uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. E o meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Desejo pegando fogo. E sem saber direito a hora e o que fazer, eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Ai, se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. De uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. E o meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. De uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. E o meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. Eita, Fer. Você falou aí do Piauí, eu lembrei do Clodo, Climério e Clésio. Os grandes compositores. Beijarinho, isso deu uma cozinha. Eu gravei. E não foi só em mim, não, viu? A Eliane Lima, professora aqui do Ceilândia. A Eliane Lima, professora aqui da Ceilândia, ela diz que está adorando ouvir as músicas da terrinha dela. Jairinho, Rosilene mandou agradecer demais a música que você cantou para ela. Ela sabe, né? A categoria também tem se manifestado muito positivamente e agradecendo, né, a postura do sindicato hoje na conferência da Câmara Legislativa, o posicionamento do sindicato para que o Distrito Federal respeite a vida dos trabalhadores e dos estudantes. Oi. Você estava dizendo aí sobre essa música? Ah, sim. A Rosilene, ela adora essa canção, né? Então, quando eu... de certa forma também eu pensei que pudesse, né, eu pudesse estar nos acompanhando e de fato estar, né? Então, sinta-se dedicada também, né? Mas assim, Paulo e Mônica e Mirla, sobre essa questão, o momento que a gente está vivendo,
queria fazer um comentário, né, sobre... É importante que as pessoas entendam que o posicionamento do Simpro é em defesa da vida, né, como você disse, Mônica, da vida dos trabalhadores. O Distrito Federal começou, o governo começou fazendo um movimento muito positivo, suspendendo já as atividades no início do processo da pandemia, e agora que a gente está chegando aí nessa curva mais acentuada, nesse pico da pandemia, não é momento ainda de entendermos que não é momento de voltarmos às atividades, principalmente nas escolas, né, que vai aglomerar aí meio milhão de pessoas, mais de meio milhão de pessoas, juntando os trabalhadores de educação com em torno de 450 mil estudantes. Né. Então, essa atividade hoje na Câmara foi importante, porque a Comissão de Educação e Justiça, de Educação da Câmara, se posicionou praticamente toda ela favorável a manutenção da suspensão ainda das atividades, e o sindicato também teve um papel preponderante lá, fomos representados pela nossa companheira Rosilene, pela Berenice Dark, pelo Camir, né, que estavam lá acompanhando, intervindo também naquela audiência. Mirla, Jorge Gomes, de Fortaleza, está te parabenizando e está curtindo aí a TV comunitária. E tem a Marinei Silva, de Palmácia. Palmácia, mandando um abraço para você, Mirla. A terra dos meus pais, eu amo Palmácia. Minha querida, minha torre da lua. Beijo. Olha onde o programa do Simpro está chegando, hein? Mônica, vamos mais uma da Mirla aí para a gente poder encerrar e depois você e o Jairo, né, dão os recados finais. Mirla, sim, então. Exatamente. Muitas palmas, gente. Olha, eu queria que vocês pudessem ouvir o eco dessas palmas aí, amorosas para vocês dois. Mirla, eu queria dizer que eu vesti essa saia hoje em sua homenagem. Ficar um pouquinho parecida. Oh! Linda, maravilhosa. E dizer para a nossa categoria que o sindicato está fazendo frente, seja lá na Câmara Legislativa, seja no Buriti, seja na Secretaria de Educação, os diretores estão ali vigilantes para poder atendê-los, para poder dar uma força, para poder encorajá-los. Fiquem junto com a gente, vamos ficar juntinho, para a gente poder fortalecer um ao outro, né? Para a gente poder esclarecer, que a categoria não sofra tanto com fake news, com isso, a gente está estudando todos os dias, a gente está de olho nas notícias, a gente tem toda essa dedicação para poder passar informação, passar coragem, passar estratégia de luta, e precisamos ter vocês com a gente, dando um feedback. Então é isso, a gente está junto nessa, pela vida, para viver bem em casa, com música, todas as quartas-feiras. A gente espera vocês aqui na próxima. Então, Mirla, toca mais uma para nós aí, a saideira. Essa vai para a nossa musa, Rosilene Corrêa. E é a nossa obrigação ficar em casa, que Rosilene está mandando ficar em casa, e fora Bolsonaro. Simbora, Lula! Simbora! Se não souber dizer, vai esquentar a coisa, vai colar a língua, vai ter no coração, ora se vai. E veja bem, meu camarada, isso não é embolada, é corpo de obrigação. Se não souber dizer, vai esquentar a cuca, vai enrolar a língua, vai doer no coração, fora se vai. E veja bem, meu camarada, isso não é embolada, é corpo de obrigação. Olha, o ferreiro faz a foice, o doceiro faz o doce, o padeiro faz o pão. Quem cambita é cambiteiro, quem laço foi é vaqueiro e amarra no morão. Olha que Rosilene já me disse que isso não é embolada, é corpo de obrigação. É sim, se não souber dizer, vai esquentar a cuca, vai enrolar a língua e vai doer no coração, ora se vai. E veja bem, meu camarada, isso não é embolada, é corpo de obrigação. Se não souber dizer, vai esquentar a cuca, vai enrolar a língua e vai doer no coração, ora se vai. E veja bem, meu camarada, isso não é embolada, é corpo de obrigação. Diga tamanco, manco, tamanqueiro, tabuada, tabuleiro, travessia, transação. Dá pra tudo, trapaceiro, terraço. Que
que Rosilene já me disse que isso não é embolada, é coco de obrigação. É sim, se não souber dizer, vai esquentar a cuca, vai enrolar a língua e vai doer no coração. É embolada, é coco de obrigação. Se não souber dizer, vai esquentar a cuca, vai enrolar a língua e vai doer. Isso, embolada é coco de obrigação. When you are out on the street, out in the tropical, with the wonderful beat, ta ka, tiki tiki ta, ka ka, rum pa pa, tiki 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 ta, eu vou manso baiano. E quem quiser aprender, é favor prestar atenção. Morena, chegue pra cá, vem junto ao meu. E eu vou dançar o baiano, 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 baiano. Chamego, samba e xerém, mas o baião tem o quê que as outras danças não tem? Oi, quem quiser só dizer, pois eu com satisfação vou dançar cantando baião, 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 baião. Tenho visto tanta coisa nesse mundo de meu Deus, coisas que pro cearense não. E contra nada sem topar com tubarão, vou voltar pra minha terra no primeiro caminhão. Vocês cada capital, minha desculpa essa expressão. No Ceará não tem disso não, tem disso não, tem disso não. No Ceará não tem disso não, tem... não, não, não. No Ceará não tem disso não, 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 não. No Ceará não tem. Olha o tombo da jangada nas ondas do mar. Olha o tombo da jangada. Em balança, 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 em balança. Olha a paia do coqueiro quando venta, olha o tombo da jangada nas ondas do mar, olha o tombo da jangada nas ondas do mar, olha a paia do coqueiro quando venta. Em balança, em balança, em balança, em balança, em balança, em balança, em balança. Balançar. Oi, fiz o ninho, venero, xerê. Oi, fiz o ninho, venero, xerê. Eu não vou criar galinha pra dar pinto pra ninguém sacoleja. Venero, xerê, sacoleja, sacoleja, sacoleja. Venero, xerê. Não, não. Não tem disso, não. Que lindo! Paulo, deixa eu só ler. Oi. Aqui, ó. Tem aqui umas mensagens aqui tão bacanas. Inclusive, Rosilene tá mandando um beijo todo carinhoso pra Mila, que tá sempre coladinho com a gente do Simpro, alegrando a nossa categoria. E a Dalva, ela diz o seguinte, ó: obrigada, Simpro, por nos apoiar contra a ideia insana dos dois, sem noção, de reabertura das escolas nesse momento de pandemia. Obrigada, Dalva. Esteja sempre junto com a gente, tá bom? Nos fortalecendo. E, ô, Paulo, não tô com inveja de você, não, porque tem gente aqui da Bahia falando comigo, tá? Fádia? Fádia tá lá em Correntina, diz que tá dançando lá esse som gostoso dos meninos com a família toda. Todo mundo aqui dando palma, todo mundo aqui dizendo que a live tá top. Vocês estão de parabéns. Muito obrigada e gratidão, viu? Ô, Mônica, é porque eu tava lendo aqui no Face da TV e você tá no Face do Simpro, né? Então tem. Exato. Aí duas redes, o pessoal tá assistindo.
Bem, já, Mônica, eu vou deixar você encerrar o programa, mas eu vou querer ouvir um recadinho final de 1 minutinho da Mirla e depois o Jairo também. Mirla, qual o seu recado final para a categoria, para a cidade, né? Sua mensagem? Eu queria mandar um beijo enorme, dizer que não é live, é ao vivo e agora. Esse novo termo para a live, Arena Fascina, querida. Professores, um beijo bem grande, que o amor vai vencer. Para entrar à escola com essa pandemia, né? Então, é o amor que vai prevalecer a qualquer coisa, a política, ao dinheiro. O que vai vencer realmente é o amor. O amor é a música, o amor é a vida. É Grande, isso. obrigado. Obrigada. Jairo, com você, então. Beijo. Primeiro, eu quero agradecer a oportunidade, né, de interagir com vocês nesse momento. Eu acho que essa ideia é fundamental, esse movimento que o nosso sindicato faz, né? E para chegar no coração das pessoas, chegar no isolamento, né, dos nossos companheiros, dos nossos profissionais, né, que estão no dia a dia, na sala de aula, nas escolas, fazendo a educação no país, né? Peço que tenham paciência, que tenham cuidado, que se cuidem, porque esse é o momento em que o coletivo se sobrepõe sobre qualquer perspectiva individual. Estamos como numa corrida do trânsito, né? Se alguém faz uma besteira, muita gente pode se ferir, né? Então, precisamos ter essa perspectiva coletiva de que todos se cuidando, né? Podendo ficar, fique, podendo não sair, não saia. Respeito o isolamento, não é momento de relaxamento. A gente tem visto, né, que a cidade já está muito movimentada, as cidades estão movimentadas. Então, a gente precisa, mais do que nunca, para atravessar esse pico, né, para atravessar essa pandemia, e de forma tranquila, mais tranquila possível, a gente precisa, nesse momento, ainda dar paciência e dar cooperação, né? Como diz o grande Guimarães Rosa, a coisa não está nem no início e nem no final. Ela reside na travessia, né? Então, que façamos essa travessia com responsabilidade, com cuidado, com carinho, cheio de amor, né? E nessa concepção de cooperação, né? Para que todo mundo possa sair bem ao final desse processo todo. É isso que eu desejo a todos vocês. Um grande abraço. Prazer enorme participar desse momento aqui. Mônica, então eu vou deixar você encerrar o programa, porque Ok. você mandou muito bem, viu? Parabéns, Mônica. Ah, muito obrigada. Quando a gente faz as coisas com amor, né? Ela sai, flui. Eu queria mandar um beijo muito grande pro professor Raul, que tá lá em Portugal fazendo mestrado, mandou aqui um recadinho pra gente. E ele diz que tá com saudade. Imagino como você deve estar com saudade da gente aqui, porque esse calor aqui de brasileiro. E principalmente de professor, que, como diz Mirna, né? A gente trabalha muito com. Impossível a gente não trabalhar com amor. A gente lida com gente, né? E gente emana amor. Então é isso que eu queria dizer para vocês nesse momento. Esse trabalho do Sindicato dos Professores, é impossível que atrelado a ele não esteja o amor. Porque quando você trabalha pelo direito do outro, você sai de si e com todas as garras coloca toda a sua determinação para a dignidade da vida do outro. E eu tenho muito orgulho de fazer esse trabalho. E nós precisamos estar juntos para que a força faça com que a gente consiga, a força da nossa união faça com que a gente consiga passar por esse momento. Que é transitório, que vai passar, que a gente vai vencer, dizer, deixar um recado aqui para as nossas autoridades. A referência não é o caso absurdo, o caos que está em Manaus. A referência é a vida. Então nós temos que tomar referência dos casos em que agora a vida está preservada e a vida está em abundância. Então, contem com o sindicato para cantar na hora que tem que cantar, para endurecer na hora que tem que endurecer, na hora que buscar a legislação, na hora de buscar o judiciário. Nós estamos juntos, nós somos um só. Gente, tchau, tchau. Chegou ao final mais um programa Saber Viver,
que começou com a música, né, no início, é preciso saber viver. E para vocês que estão em casa, eu agradeço muito a audiência, agradeço muito a Mirla, agradeço muito a Mônica, agradeço demais também ao Jairo. Para mim é uma alegria estar com vocês aqui nesse programa na tela da TV Comunitária de Brasília, em parceria com os sindicatos professores. Afinal, o programa é do sindicato, é da categoria das professoras e dos professores. E tchau, tchau, continue aqui na tela da TV Comunitária.